agora que sente-se em mim, pronto, chora. Mas eles são excelentes músicos, têm um trabalho que estão a iniciar com músicas próprias e eu tenho a certeza que o pensamento deles é esperar que vocês gostem todos da música que eles estão a fazer. Deles mesmos, música própria e com inéditos, canções que eles constroem e que esperam que o público também possa ficar contente com a música. Na vossa companhia, VIP, os verdadeiros irmãos planetários. Muito obrigado, Jorge.